todos nós. Dos 9 estados do Nordeste, deputado Sérgio, apenas o Ceará não tem emendas impositivas. 9 estados, apenas o Ceará não tem emenda impositiva. E eu sei que esse debate não é um debate novo nessa casa. Não sou eu e não tenho nenhuma pretensão de estar aqui inaugurando esse debate nessa casa, de ser o pai da ideia, o autor da ideia. Eu sei que esse projeto já vem sendo discutido nessa casa, inclusive com assinatura positiva do atual governador Elmano, do nosso querido presidente Evandro Leitão, em outras situações. Mas, lamentavelmente, nós não avançamos com relação a isso. E para que fique claro, por que é importante nós termos, de fato, emendas impositivas dentro do orçamento? Para que essa casa conquiste a sua autonomia, isso é um trabalho em favor de cada deputado que está aqui, dos 46 deputados que estão presentes nessa casa. O que nós estamos vendo aqui, e eu tenho denunciado isso e criticado, é justamente a falta de valorização de cada parlamentar que está aqui. Muitas vezes por parte do chefe do executivo ou de algum secretariado que sequer são recebidos. Olha, eu fiz requerimento para ser recebido pelo governador do estado. Ora, quem sou eu? É muita presunção num deputado de oposição, se não recebeu nem toda a base. Como é que vai receber deputado de oposição? E eu lá fazendo meu requerimentozinho, dizendo, governador, eu gostaria de uma fala com Vossa Excelência. Mas sabe por que isso está dessa forma? Porque justamente essa casa está refém. Está refém. Nós sabemos que político, que o deputado, ele precisa dar satisfação para o seu público, para as suas bases. É possível me conceder uma parte? Para as suas bases. E aí o que é que nós temos? Nós ficamos a depender do cara crachá do governador. É isso que se faz, pastor Alcides. É o cara crachá, peraí. De quem é a emenda? Ah, é do deputado Sérgio. Não, vou ver aqui. Como é que eles têm se posicionado com relação ao apoio ao governador? Não! O deputado é quem está lá na ponta e sabe muito mais do que o governador. O que está precisando na região do Iamuns, do Cariri, o Sertão Central, o deputado é quem vai receber essa cobrança direta de seus prefeitos, das suas bases. E nós precisamos mudar e avançar nessa realidade. Ao contrário do que já... E, aliás, é uma tendência nacional. Nós citamos aqui o Nordeste, mas no Centro-Oeste, no Sul, isso é normal.